A paz de Deus aí a todos. Tudo bem com vocês, pessoal? Pessoal, vamos aqui para mais uma aulinha abençoada, tá bom? Já estou aqui separando as cores. Vai ser uma pintura rápida também. Tá bom? Uma pintura fácil, rápida, que vocês vão amar, certo? Vamos lá, já vamos. É o pessoal chegando aí. Lembrando, gente, que é também. Também da apostila, tá? É esse gráfico aqui, ó. Rosas, berinjela e uva. Eu vou trabalhar aqui a base, tá? Vou pegar um pincel número. Pincel maior, número 14. Já pego aqui a cor sépia. Ó, sépia. Tá? Vou aqui, gente, ó, fazer aqui uma base. Vou preencher nesses espaços também, até mesmo sendo mais alto, ó, eu venho aqui para fazer aqui uma base para que a nossa rosa ela não fique voando, tá certo? Então eu venho aqui, ó, marco aqui uma linha aonde vai ficar o apoio dos nossos elementos, certo? Venho aqui, ó, contorno em volta delas e aí eu já venho esfumando para não ficar a marcação do pincel. Pessoal já sabe aí, né, que é da apostila de rosas com frutas, tá bom? E pessoal, essa aqui eu vou, já tivemos muita aula de rosas com frutas, tá? Eu fiz essa é a sexta aula, gente, já da apostila, né? Vocês já pegaram a base, já sabe aí como fazer. Se perdeu alguma aula, gente, vai lá no meu canal. No YouTube, pegar as aulas. Tá lá postada, gente. Tá bom? O nome do meu canal é Pintando com Alegria, gente. Ela tem mais de 1.000 aulas. Então, para quem quer aprender, tem de estar dando uma passadinha lá. Ativa o sininho. Porque quando eu posto a aula, você já recebe um aviso. Ó, fiz aqui a base com sépia. Ó, fiz aí uma base para os elementos não ficar voando. E agora vamos fazer um fundo. Compartilha também aí nos grupos de pintura, por favor. Olha lá. Pituar. E vamos fazer agora o fundo aí. Eu vou pegar aqui, gente, ó. Deixa eu ver que cor eu vou usar aqui. No fundo, cinza lunar. Pincel pituar. E eu venho. Essa parte aqui faz parte do fundo. Então, eu já vou dando aqui, ó. Vendo tudo que for parte do fundo. Eu vou dando aquela esfumada. Meio que circulando, tá, gente? Com cinza lunar. Sim, eita, pessoal, esqueci de deixar o número para quem quiser a apostila, tá? É esse aqui. Pessoal, amando essa apostila. Muito obrigado a todos que estão adquirindo. Tá bom? A gente já pintou ela quase toda, ó. É esse aqui. Deixa eu só mostrar rapidinho. Já pintamos esse. Já pintamos esse. Já pintamos esse. Esse. Esse aqui. Esse é o sétimo gráfico, né? Só ficou esse aqui. E esse. E esse. Ó. Ficaram quatro. Tá? Linda essa apostila.
né? A gente já pintou quase todos, ó. Tá lá no meu canal, se você quer rever. Muita aula boa, gente, pra quem quer aprender, ó. Da melancia, gente, olha que lindo, né? Tá vendo? Então já teve as aulas, a maioria. E eu tenho uma novidade para vocês. Calma que eu já vou contar. Não saiu daí não, ó. Que lindo. Tá? A apostila custa 10 reais. Só 10 reais, tá? A gente vem todos esses gráficos. Quem quer adquirir, só chamar aqui no zap. Deixa eu falar logo a novidade. Tá bom? Professor, e aí? Depois de terminar essas de uva aí, o que é que o senhor vai pintar? Vai inventar aí pra gente pintar? Gente, eu já vou soltar hoje lá no meu canal no YouTube, tá? Então fica atento lá no meu canal Pintando com Alegria, que eu vou soltar, olha só. Tananana. Olha que lindo, a gente vai pintar, né, um pouquinho da apostila de cisne com rosas, que eu sei que vocês amam, estão me cobrando muito. Então a gente não para, né, que é aula todo dia mesmo, são muita aula de hibisco, aula de uma coisa, aula de outra. Então se você quer aprender, vem comigo que você vai aprender, em nome do Senhor Jesus. Vamos para as folhinhas. Pincel, vou pegar o pincel número 12. Vou pegar dois verdes só. Verde pântano e verde glacial ou verde bebê. Verde pântano, verde glacial ou verde bebê. Pego aqui o verde pântano, deixo... Ó, abro o meio e puxo agora para cima, certo? Ó, puxa para cima, porque eu quero a parte escura para baixo. Boca dela, circulo e jogo para dentro, ó. Só com esses dois tons de verde, gente. Abri ao meio, contornar aqui. Puxo para dentro, para cima. E aí eu pego tinta na ponta do meu pincel e contorno toda ela. E jogo agora voltando para dentro. Vou fazer a mesma coisa. Linha do meio. Puxo aqui, ó, para cima. Bico de pincel. Eu venho puxando agora de cima para baixo, tá? Vamos terminar primeiro as folhas, depois as uvas e essa berinjela, que vocês vão ver como é fácil pintar uma berinjela. Agora eu venho com verde glacial preenchendo aqui, gente, esses espaços. Quem aí já comprou, gente, a apostila de uva, gostaram? Quem comprou aí, gostou? Deixa aí o seu comentário se você gostou, né? Pra outras pessoas verem que ela tá realmente linda, tá uma belezura. E que outras pessoas também possam estar comprando, né? Que isso me ajuda bastante, tá, gente? Olha lá. Fechamos aí as folhinhas. Boa noite, gente. Pessoal, a nossa colega tá dizendo aí, acho tão linda rosas, mas não consigo pintar. Gente, a maioria da dificuldade das pessoas não é na rosa. Elas acham que é na rosa. Mas não tem como você pintar, por exemplo, maçã, pera, uva e não saber só pintar a rosa, tá, gente? Então, às vezes, a dificuldade tá na pintura, na base da pintura. Se você aprender uma boa base de pintura, então, você sabe pintar a rosa. Porque não tem, não existe dificuldade, gente. Eu vou mostrar aqui, daqui a pouco, o quão fácil é, tá bom? Eu sempre mostro aqui como é fácil. Só que aí, às vezes, o erro da pessoa é que a pessoa quer ir pra rosa sem ter aprendido logo a base da pintura, tá bom? Mas aí vamos lá, daqui a pouco eu vou explicar direitinho essas questões aqui na aula de vocês. Ó, já vou pegar aqui a cor uva,
Olha lá. Se eu for direto, preencher, e é por isso que eu digo que às vezes o erro não está na rosa. Se eu for direto, preencher a berinjela, ela vai ficar chapada, gente. Então, o que é que eu tenho de fazer aqui? Eu tenho de fazer o volume. Aonde é o volume da minha berinjela? Volumetria. Nessa parte mais gordinha dela. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar uma cozinha mais clara, um rosa candy, um lilás seco, pode ser até um branco, tá? Um rosa bebê, uma cor mais clarinha, tá? Que puxe para o tom da berinjela, o tom da luz da berinjela. Então eu peguei aqui o rosa candy, ponta do pituá, e eu venho aqui, ó. Coloquei bem no, na luz, e eu vou tirar o quê? Essa marcação em volta, tá? Então eu venho esfumando circular, porque a berinjela é arredondada, né? O volume, já tá dizendo volume, é arredondado, ó. Então eu faço aí, limpo o pincel e venho dar mais uma esfumada para ir apagando a marcação da tinta. Pego aqui agora o meu uva, a cor uva, e já venho aqui, ó, misturando. Você percebe que ela já ganhou volume, ela já ganhou volumetria. Então isso é importante, isso é base da pintura, gente. Ó, venho aqui, vou limpar agora, tá? Ó, limpar, organizar. Olha aí, gente, já ficou volumosa? Ficou, não é isso? E agora, qual a gente precisa de quê? Lapidar. O que é esse lapidar? Dá o acabamento nela. Então a gente vai pegar, eu já trabalhei agora com uva, trabalhei com uma luz, né, pra dar o volume por baixo. E eu preciso mais de quê? Agora de um tom mais escuro. Perdão aí, gente. Vou pegar a própria cor berinjela, que é mais escuro que o uva. Pego um pincel número 12. Venho aqui, ó, contornar embaixo desses galhos. E vou limpar, ó. Limpar é varrer, tá? Pra ficar uma pintura bem organizada. Ó, vai varrendo. E olha que linda tá ficando aí a nossa berinjela. Perdão, é o berinjela. Já ia pegar o uva. Ó, tinta na ponta do pincel. Ó, vou unindo as cores, encaixando uma cor na outra. Ó, gente. Limpo, tá? E tá aí a berinjela. Teve segredo? Não. Coisa mais simples do mundo. Aí daqui a pouco a gente vai colocar um brilhinho seco nela. Esperar a tinta secar mais um pouco. Tá bom? Gostaram? Já vou aproveitar aqui que já tô com a cor uva. Já venho fazer isso, ó. Já vou preencher aqui as minhas uvas. Ó, preencho. Gente, curte aí. Compartilha nos grupos de pintura, tá, pessoal? Para que outras pessoas vejam aí o meu trabalho. Para que alcance mais pessoas. Ó, lembrando que a gente ainda tá na apostila de uva, né? Semana toda de aula da apostila de uva. Coloquei algumas aulas avulsas aí também, não foi, gente? De hibisco pra vocês, pra não enjoar também, né? Só rosa, aliás, rosas com frutas, gente. Perdão, não é de uvas, não. Apostila de rosas com frutas, tá? Apostila de janeiro. Essa apostila eu lancei no início de janeiro.
Ó, preenchi as uvas. Chama no zap, tá, gente? Quem quiser essa apostila, chama aí no zap, tá? E desde já, muito obrigado, me ajuda bastante. Agora, pessoal, presta atenção. Você vai, deixa eu pegar aqui a apostila para mostrar a vocês como pinta a uva, gente. Ó, você vai pegar aqui, ó. Você vai abaixo das linhas dela, ó. Aqui abaixo das linhas, ó. Colocar a sombra por baixo das linhas. Todas essas linhas aqui, ó. Você vem colocar a sombra, ó, embaixo das linhas, tá? Essa aqui é a apostila. Você vem por baixo. Vou pegar o berinjela, olha bem, ó, e eu venho por baixo das linhas, tá? Ó, e exumo um pouquinho para dar profundidade, dizer que uma tá por baixo da outra, ó. Tá vendo aí, dando a profundidade? Ó, venho aqui abaixo da linha. Ó, não tem segredo. Por baixo dessas linhas, e aí vai causando a profundidade, né? O que tá por baixo recebe sombra. Um pouquinho do berinjela. Só berinjela, uva. Olha aí. E agora, faltou o quê? Obrigado, gente. Deus abençoe. Faltou o quê? Eu vou pegar uma isquinha do branquinho. Pra gente clarear ela. Eu vou até com esse mesmo pincelzinho. Bem pouquinho, ó. Na ponta, para um lado, para o outro. Ponta do pincel, venho para um lado e jogo para o outro. Ó, pouco branco, tá? Para não tirar a vida da nossa uva, para um lado e para o outro. Ó, para um lado e para o outro. Não tem segredo. E aí já vai formando aí as nossas belezuras. Gente, amanhã, anotem aí, tá? Não quero ninguém de fora. Amanhã lançamento da aula nova, tá bom? Deixa eu botar aqui os pontinhos de luz. Ó, toquezinho com branco em um dos lados. A gente coloca a luz aqui. Brilho seco da berinjela. Lembra que eu falei? Venho aqui nessa luz, ela já secou aqui a tinta, ó. Vou dar um toque, espalho um pouquinho, ó. E deixo lá a mancha do branco. Olha que brilho. Isso se chama brilho seco, o nome dessa técnica, tá bom? Vamos terminar aqui essa parte aqui dela. Vou fazer isso bem simples também para vocês, bem simples. Deixa eu pegar aqui verde, verdinho, folha, preenchimento. Ó, vou preencher. Vou pegar um tom acima, um verde mais escuro um pouquinho, que é o verde musgo, ou pode ser o verde pinheiro.
Ó. E eu venho, faço aqui a pontinha dela, ó, venho descendo aqui, tá? E venho puxar aqui um lado dela, gente, ó. Um lado, joga para dentro, o excesso. Venho aqui por baixo, ó. Puxo o outro e vou varrer aqui o excesso, dá uma varrida ali. Esquinha do branquinho, vou usar o próprio branco para fazer a luz, só uma esquinha. Eu venho agora do outro lado, ó. Bem pouquinho, só dando um toque aqui, ó. Olha aí. Feito isso, vamos para ela, para as rosas, tá? Primeira coisa, a gente vai pintar as pétalas de baixo, tá bom? Vamos pegar essas aqui, ó, né? Vamos pintar essas aqui. Até aqui. Tá bom? Primeira fase da rosa é o quê? Preencher. A gente tem que preencher ela. Aí, deixa eu ver que cor eu vou pintar. Que cor. Deixa eu ver. Essa laranja, vermelho profundo. Deixa eu pegar aqui o vermelho profundo. Gente, eu tô com uma tosse. Só um minuto, gente. Eu só acho que o vermelho profundo, eu já perdi ele aqui. Vermelho profundo e laranja. Pronto. Ó. Peguei aqui o laranja. Vou preencher. Coisa bem simples. Olha aí. Pronto, vou eliminar essas partes. Fazer o quê? A sombra. Peguei o vermelho profundo, como eu disse para vocês, e vou aonde? Abaixo das linhas. Embaixo de tudo que tem linha. Baixo aqui das linhas do copo, ó. Tá? E eu vou com esse vermelho profundo fazendo aqui as minhas sombras. Porque uma pétala está abaixo da outra. Então o que é que eu vou fazer, ó? Marcar que está por baixo. Com essa sombra, né? Que é o que dá profundidade, ó. Marco aqui, apesar que essa partezinha aqui, ó, percebam, ela tá por cima do copo. Então eu já deixo ela aqui, venho só aqui, ó, baixo e já continuo aqui, ó. Tá? Venho fazendo a marcação de tudo que tá por baixo. Olha aí. Próximo passo, a minha luz. Já vou pegar aqui o branco, eu vou com o próprio branco para deixar bem vivo. Obrigado, olha aí, amor a berigela. Dona Jane, já comprou a apostila também de rosas com frutas? Comprou não, né, Dona Jane? Compra ela, tá R$ 10, tá? Aproveita que vem 10 gráficos desse, a gente já pintou quase todas. Oi, dona Luzivânia, que bom, filha. Chama no zap, filha. Eu envio por e-mail pelo zap. A senhora recebe ela na hora. Tá uma belezura. E tem as aulas dela, tá? Tem todas as aulas, né? Vocês viram que eu pintei bastante. Gente, e só um segundo. A surpresa de amanhã, né? Quero todo mundo amanhã. Vou puxar no pé de vocês, tá bom? Tô brincando, gente. Amanhã eu quero vocês lá no meu canal no YouTube. No canal Pintando com Alegria. Ó, olha lá, vão perder? Vão não, né? Cisne com rosas. Então não perde, tá? Amanhã eu vou postar lá no meu canal Pintando com Alegria. Hoje é dia 9, amanhã é dia 10 de janeiro. Tá? Ó, e eu venho aqui agora, gente. Vamos lá, com o branquinho. Pincel número 12. Ó, excesso, varre para dentro, ó. Uma pétala já se foi. Venho aqui, ó. Pego lá da ponta, sigo o risco
E esse excesso, o que é que eu faço? Vou varrendo, limpando aqui, ó, para dentro. Não tem segredo. Tinta aqui na ponta, eu venho contornando, ó. Essa rosa, gente, ela tem esses cortes aqui, ó. Tá vendo que ela tem esses cortes, ó? Tem essa parte por cima do copo e tem esses cortes. Quando tem esse corte, você vai pegar uma esquinha da luz, ó, e vai voltar. Tá bom, ó? E volta. Ó, aqui também tem, gente, ó. Então eu venho, faço a pétala e não ligo para esse corte agora, ó. Tá? Jogo o excesso, volto e faço agora o corte. Um pouquinho da luz, faz o corte. Tá vendo? Ó, essa parte aqui é por cima do copo. Olha aí, pronto. Eliminei essa parte. Eu vou dar continuidade à minha rosa, preenchendo sombra e luz. Obrigado, gente. Já pego laranja. E vou, ó, preencher. Vermelho profundo, eu venho circulando, ó, circulando, para fazer a profundidade aqui, ó, da boca. Tá vendo tudo que tá por baixo? Ó, essa parte aqui de trás também desses arcos, ó, você já vem, já separa, ó, com a mesma sombra. Não tem segredo, ó. Pronto, agora eu já vou com a luz. Ó, tinta na ponta, eu venho aqui. Venho do outro lado. Puxo o excesso para dentro. Faço esses arcos. Não tem segredo, gente. Olha aí. Agora só falta o copo. Pessoal, quem perdeu a aula do início, tá bom? É, eu vou postar ela lá no meu canal também no YouTube. Então você dá um pulinho lá, acompanha tudo do início com calma. E vai praticando aí, tá, gente? Ó. Tô vendo aí? Vou pegar um pouquinho da sombra, gente, só pra dar um charme aqui, ó. Branquinho. Contorno. Já tá postada lá no meu canal para vocês assistirem. Ó. Contornei. Tá aí a nossa rosa, rosa bem simples também. Batidinha. E vou colocar aqui algumas florzinhas, gente, ó. Três, quatro. Uma, duas, três e quatro. Dou umas batidinhas para dar mais uma vida aí. Colocar uma nesse espaço também, ó. Né? Quando fica esse espaço assim, é muito bom a gente colocar uma florzinha, ó.
cabo do pincel. Perdão, gente, que eu tô com gogo, como diz o ditado. Amarelo. E olha aí a nossa aulão. Tá bom? Gostaram? Obrigado a todos que assistiram, gente. Quem não assistiu do início, já vou postar lá no meu canal, tá? Para vocês acompanhar. Deus abençoe a todos. Fica todos na paz de Deus.